Tchau, otário. 5, será, mano? Caramba. Porra, eu tô cheio de sangue, velho. Ainda bem, Drive. Ainda bem, velho. Tinha que ter como cortar esse vídeo, velho. Tô ansioso, meu irmão. Calma, Antônio. É agora, hein, velho. É agora, Drive. Ah, mano, na moral, velho. Tá porra, não. Olha só, nem encostei nele até agora, tio. Sai daí, seu pela saco. Caralho, o bicho vai me dar um perfect, velho. É isso mesmo? Nossa senhora, mano. Esse bagulho aí é muito louco, velho. Afasta, mula. Olha isso, mano. Parece que ele começa a apelar no finalzinho, tá ligado? Ah, não! Olha isso! Não, aceita, não aceita esse. Sai fora. Ah! Sai fora, seu cocô. Caralho, puta que pariu, tio.